Os católicos lotaram a Igreja São José, no bairro de Órfãs, um dos únicos santuários da cidade, conhecida pelas novenas de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, para receber as bênçãos da Missa de Cinzas, um ritual antigo, como explica o padre Jaime Rosso. Este rito das cinzas é um rito muito antigo, se nós formos olhar na história da humanidade, e especialmente já no Antigo Testamento, havia já uma prática antiga, já do tempo dos profetas, em que as pessoas que queriam manifestar seu desejo de conversão, de mudança de vida, reconheciam que eram pecadores, e aí então se vestiam com vestiam-se de saco, um tecido assim mais rústico, e cobriam-se de cinzas. É sinal de penitência, sinal de conversão, sinal de que as pessoas queriam assim mudar a sua vida, e por isso usavam desse sinal para manifestar o seu desejo de conversão. Já é um rito bastante antigo que nós vamos encontrar já no Antigo Testamento. E a igreja se aproveitou disso justamente para iniciar esse tempo agora da quaresma, que é um tempo especial, um tempo de penitência, um tempo no qual as pessoas são chamadas a fazer um processo de conversão. E por isso coloca as cinzas na cabeça dos fiéis para indicar o desejo e a vontade e a disposição de viverem esse momento como um momento penitencial. A quaresma para o cristão católico é uma espécie de reflexão, um período de reflexão até o domingo de Páscoa, é isso? É, nós poderíamos dizer que a quaresma já prepara a Páscoa, já está relacionada com a Páscoa. É o momento culminante da vida cristã e de toda a liturgia é a Páscoa. E para celebrar este grande acontecimento, que é o acontecimento central da fé, a igreja então prepara os fiéis para este momento através de um período chamado quaresmal, que significa 40 dias de preparação para este grande momento de celebração que é a Páscoa. O número 40 está muito presente na Bíblia também, se nós formos olhar. É um número simbólico, 40 dias, por exemplo, de Moisés aguardando as tábuas da lei lá no monte Sinai, 40 anos de peregrinação do povo no deserto. E 40 é um número assim simbólico e que indica um tempo razoável de preparação. E a igreja então toma também esse tempo, 40 dias, como um tempo propício, digamos, à reflexão, à oração, à interiorização, para assim as pessoas estarem bem preparadas para o momento culminante da vida cristã, que é a Páscoa. A Páscoa e a ressurreição, a vida nova em Cristo. A Páscoa que celebra a ressurreição, que é um momento fundamental da fé cristã, não o nascimento de Cristo, o Natal, como algumas pessoas pensam. Exatamente, a festa maior do cristianismo é a Páscoa. Evidentemente, nós estamos habituados a celebrar mais o Natal, por causa de todo o contexto, digamos, nascimento, preparação, criança, mas a Páscoa significa a vitória de Cristo. Cristo que morreu e ressuscitou, portanto, é um momento fundamental e que dá sentido a toda a vida cristã, a vida nova de pessoas ressuscitadas, renovadas, da qual nós somos convidados a participar através dos sacramentos, especialmente do batismo, e o sacramento da reconciliação, que é o sacramento da penitência.